close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Aqui agora com vocês, depois quando eu mostrei o tênis aí com uma calça clara e outra escura e também usando uma bermuda, como vocês podem ver pelo vídeo, o modelinho é da Oakley e já vou mostrar para vocês certinho o nome do modelinho e tá aqui para vocês, é o Ralph Trauck 365, peço desculpas pela pronúncia, meu inglês é horrível, esse aqui na cor dourada, tá aqui o código de barras, eu costo 41, o site aqui da Oakley mais embaixo, tudo certinho para vocês poderem conferir, tá aqui a parte lateral da caixa, ela veio um pouco danificada, como vocês podem ver, com desbotado aqui, veio um pouco amassada, veio um pouco rasgada aqui também na lateral, mas nada que danifica o tênis, mas a caixa em si, ela veio bem danificada assim. Tá aqui a parte traseira, alta lateral, vou mostrar aqui o tênis, tá aqui esse modelo aqui da Oakley, o Ralph Trauck, tá aqui a parte lateral dele, tênis aí bem robusto, lembra realmente uma botinha, tá aqui a traseira do mesmo, com o logo aqui da Oakley, a lateral, essa lateral aqui que fica pra fora do pé, tem o logo aqui da Oakley, essa aqui na lateral que fica já padrão,
dentro da parte do pé. Não tem, tá? Então tem essa diferença entre as laterais aqui. Tá aqui a parte do bico, com essa parte aqui refletiva. Ela reflete aqui na luz. Aqui essa parte aqui é em camurça. E essa aqui já é em couro. Couro aí bem reforçado, tá, pessoal? Entender bem construído, bem robusto mesmo. Que é a proposta desse tênis aqui. Aguentar bastante o uso do dia a dia e o uso severo. É a proposta. Tá aqui a parte da sola. Uma sola aí muito boa. Vai durar bastante essa sola aqui. E essa sola tem um grip excelente, pessoal. Gruda bastante no chão. Ou seja, qualquer terreno, essa sola aqui vai encarar com facilidade. Pode ver aqui. Vou tirar aqui a palmilha do tênis para vocês poderem conferir. E tá aqui a palmilha. Palmilha até grossinha. Bem colou aqui da Oakley. Tá aqui a parte da língua do tênis. Com a etiquetinha padrão deles. Esse aqui é do número 41. E esse tênis da Oakley aqui foi fabricado aqui no nosso Brasil. Aqui no nosso BR mesmo. E pessoal, esse foi o vídeo, tá? O vídeo é bem objetivo para mostrar esse modelinho aqui da Oakley para vocês. Qualquer dúvida que vocês tenham em relação a ele, ao conforto, à durabilidade, à qualidade de material construído, o custo-benefício, a loja, o preço, qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários aqui embaixo que eu vou sim responder a todos e vou sim responder da melhor forma possível, sempre visando solucionar a dúvida de vocês que surgiu aí do outro lado, pessoal. Então, até o próximo vídeo e até o próximo tênis, pessoal. Tchau, tchau.